Hoje é 7 de setembro. Hoje é um dia bom para a gente pensar que país que a gente quer. O país do ódio, da intolerância, do preconceito, da violência, de governantes que estimulam esse tipo de conduta para manter seu projeto de poder. Ou você quer um país soberano, democrático, que prime pela justiça social, que lute contra a desigualdade, que busque criar oportunidade para todos, em que as pessoas não sejam perseguidas em função da sua orientação sexual, da sua raça, do seu credo religioso, da região do país que elas sejam? Que país que você quer? Eu quero um país onde as pessoas voltem a ser felizes, que tenham esperança, com lideranças, com dirigentes que não estimulem tanta coisa ruim como a gente está assistindo hoje. Esse país é um país que tem um potencial maravilhoso, um país extraordinário, para que você enfrentar as desigualdades, a miséria, a pobreza, dá oportunidade para as pessoas. Respeitar as pessoas pela sua diferença. A gente já foi muito mais feliz. Na época do Lula, a gente viveu um período tão bom de crescimento, de geração de emprego, de criação de oportunidades. Isso que eu quero para o Brasil, gente. E 7 de setembro é um dia da gente pensar que país a gente quer. Será que nós estamos no caminho certo? Eu peço que você reflita, converse com seus amigos, converse com seus familiares e vamos fazer um grande pacto pela liberdade, pela democracia, pela soberania, para o Brasil voltar a ser feliz de novo.